Bem-vindos a mais um vídeo do Cine 7 e está aberta a temporada de séries. Nós já fizemos um vídeo aqui sobre as séries que foram canceladas, terminadas, e nós ficamos tristes por elas. Inclusive, você pode conferi-lo aqui no link na descrição. E hoje nós vamos falar sobre as séries que nós queríamos que tivessem ido embora em 2019. Algumas até foram embora, né? Sim. Mas jogaram aquele entalo aqui na garganta. Difícil de descer essas séries. Mas vamos lá. 5 séries que poderiam ter dado adeus em 2019. E já começando repleto de polêmicas, a gente vai falar da série Insatiable, que ela teve sua segunda temporada esse ano pela Netflix, mas lá em 2018, com certeza vocês ouviram falar dessa série, porque teve uma petição, uma grande movimentação na internet para que ela fosse cancelada antes mesmo de ser exibida. Isso ocorreu porque logo no trailer dela a gente via que tinha vários defeitos na narrativa e uma abordagem muito suspeita sobre gordofobia e bullying na escola. Eu já comentei aqui no vídeo que a gente fez sobre o Ryan Murphy, que você também pode conferir aqui na descrição, que Insatiable seria uma série boa se fosse produzida pelo Ryan Murphy. Mas como não é, e a autora não conseguiu aí se reinventar muito bem, ela poderia muito bem ter tido só aquela primeira temporada lá em 2018 e depois disso ter sido cancelada em vez da série ter aí continuação. A questão é que ela não foi cancelada porque a gente deu ibope pra essa série. Porque a gente foi lá e ficou com pena pensando: poxa, a gente tá criticando a série só pelo trailer. Vamos assistir pra ver se é ruim de verdade. E aí quebramos a cara, porque por termos assistido, como a audiência foi lá em cima, e é isso Exatamente. Que importa pra Netflix, pro serviço de streaming, por conta disso a gente teve aí uma segunda temporada. Num ano que a gente tenta o empoderamento feminino, que a gente tenta fazer com que as mulheres elas se aceitem do jeito que elas são. A série traz uma trama fanfarrona para falar sobre assuntos que são muito ruins. A gente fez um texto lá no Cine 7 que fala justamente sobre como a adolescente gorda ela é vista nas séries de televisão, como ela é representada. E a Insatiable, ela é um bom exemplo do que é ruim nessa representação. E quem sabe, com muita sorte, ela fique presa em 2019 e não seja renovada para mais uma temporada. Então, muita gente, inclusive eu, não superamos aí o final de House. É, pra mim foi uma série que me marcou muito, mas parece que essa narrativa de séries médicas, ela sempre fica se renovando. E o próprio criador de House, o David Shore, ele também não superou muito o final da série e acabou criando The Good Doctor, ou O Bom Doutor em português. Mas a série tem vários problemas estruturais e pra mim, pelo menos, ela cai muito nos estereótipos criados pelo próprio House. Quando a série foi lançada, lá os dois primeiros episódios, sendo lançados na tela quente, e um show de audiência, mais uma vez, a gente cai na questão de que a série tem prosseguimento porque tem audiência. Existem muitas séries boas que a gente não dá a devida audiência e por isso as séries são canceladas, vide The Away, mas existem séries ruins que a gente vai lá conferir, dá audiência e a série continua sendo feita. Sim, depois, só fazendo adendo aqui, por exemplo, Grey's Anatomy tá indo aí pra 16ª temporada, mas eu não coloquei nessa lista porque eu tava vendo e pedindo opiniões também, e digamos assim que ela conseguiu se renovar depois de várias temporadas e por isso colocamos aqui The Good Doctor. O público, ele comprou a história no início, mas conforme a temporada vai avançando, a série ela vai ficando realmente cansativa, né? Nós realmente estamos num momento que a gente não quer mais uma série que venha mais do mesmo e que tenha tantos episódios assim. Porque até pra maratonar, fica uma parada muito complicada de maratonar Exatamente. Pelo tamanho do episódio e pela quantidade de episódios em uma temporada. E a questão é que apesar de ter começado bom, chega um momento em que a própria atuação do Fred Hyman, ela não contribui mais pra gente conseguir continuar apreciando a série. Sim, eu acho que a atuação dele, ela consegue prender bastante as pessoas. Aqui no Brasil a série tá muito popular, tá passando na Globo e tudo mais. Nos Estados Unidos tá na terceira temporada, só que é aquela coisa, a primeira temporada novidade, tudo mais, atuação, chama, é muito interessante, porém depois eles vão caindo naqueles pequenos defeitos do próprio gênero. É, vão caindo num lugar comum, né? E o interessante é que a série, ela é um remake de uma série sul-coreana que vai um pouquinho mais profundo, porque os dramas nessa série sul-coreana, nesse dorama, eles são um pouquinho mais abordados do que
em The Good Doctor. Ela é claramente um drama. Enquanto The Good Doctor tem essa duração um pouco maior, mas tem umas sacadas meio de comédia também. Enfim, ela não se decide muito. E diferente, por exemplo, como a gente falou aqui de Grey's Anatomy, que, querendo ou não, ela traz alguma coisa de novo pela abordagem, pelas personagens femininas também, The Good Doctor não faz isso em nada. Então, Pamela, eu não sei se você já viu muita coisa estranha na tua vida ou em séries no geral, mas definitivamente Shadowhunters é uma série que tem uma trama muito estranha. Ela é baseada em livros, então ela traz muitas criaturas novas, seres diferentes. Só que pra mim o mais incrível da série é como ela conseguiu durar 3 temporadas. Como o próprio nome diz, a série tem ali vários caçadores de sombras e demônios, e ela foi cancelada em 2018. Mas tudo que não tá tão bom acaba voltando, né? Então eles trouxeram 2 episódios pra finalizar a trama. Cadê que com The OA eles fazem isso, hein? A série tem vários problemas ali na sua estrutura, no roteiro dela. E graças a Deus, terminou, né? Tchau. Mas sabe o que é pior? É porque o final dela é um final meio em aberto. Como tem toda essa questão do cancelamento, e sempre pode ter alguém que futuramente pode, olha, por que a gente não continua essa série? Então, é um final, tem um fechamento da personagem, só que ele deixa vários ganchos, caso eles queiram continuar a história futuramente. Pra mim, eu acho que isso é a pior parte. Porque não tem como você continuar mais essa história, ela já foi super cancelada, teve uma audiência baixa e tudo mais, uma recepção da crítica também bem difícil de ser encarada, mas eles ainda deixam essa oportunidade pra ser continuada e deixa aquele final misto, sabe? Que você não sabe se realmente acabou, se você continua na insistência que exista, enfim. E é por isso que ela fica nessa lista, né? Tudo de errado, uma das piores de 2019. Olha, a Pamela aqui e eu somos prova de que eu não queria colocar tantas séries assim na Netflix. Porém, se você não ouviu falar de Island, você tem sorte. Island é uma cópia de Lost. Só que diferente lá da série do Damon Lindelof, que se aprofundava em alguns personagens e em alguns assuntos também, aqui isso não acontece. A série ela é meio mal estruturada e os personagens têm uma construção assim rasa. E os efeitos especiais eles não são muito bem trabalhados. Então, se você não assistiu Island, nem ouviu falar, então é melhor fingir que também não ouviu o que a gente falou sobre isso nesse vídeo. Não tá perdendo nada. A série até então, ela não foi cancelada, também não teve uma segunda temporada divulgada, então a gente não sabe o que vai ser feito dela, mas eu particularmente gostaria muito que fosse cancelada, porque assim, não agradou a ninguém. Os efeitos realmente são muito ruins, sabe? Tubarões mal feitos. Ela contou aquela coisa de existir flashbacks pra contar a história dos personagens, ficar indo voltando na narrativa. E uma hora cansa, né? Sim. Cansa a gente. E não tem um personagem carismático que você possa falar, não, eu quero acompanhar a série por causa desse cara. Não existe isso. Realmente não tem como assistir e gostar dessa série. Se você gostou, comente aqui, fale pra gente se você é essa você única tá pessoa. Mas eu acho bem difícil de te encontrar. E para finalizar essa lista, a gente traz aqui um grande questionamento que eu espero que chegue lá na Netflix. Ô Netflix, por que você ainda insiste em 13 Porquês? A série ela começou bem problemática ali na primeira temporada. Ela teve uma avalanche de críticas. Tinha uma galera que deu crítica positiva. Teve essa galera. Mas também teve muita gente que bateu em cima de como a série era irresponsável em abordar assuntos como estupro e como suicídio. E aí, como se isso não fosse o bastante, teve uma segunda temporada e uma terceira temporada esse ano que continuaram batendo nesses mesmos assuntos. E se isso não fosse o bastante ainda, a Netflix confirmou uma quarta temporada de 13 Porquês. É engraçado como essa série virou o parâmetro para o que é ruim na Netflix. Hoje em dia, se você vê uma série cancelada, eles falam, poxa, como cancelam isso? E deixa uma série ruim como 13 Porquês rodando aí, sendo renovada, por exemplo. E é exatamente isso. A primeira temporada já era muito problemática, a segunda também. Mas, querendo ou não, elas ainda seguiam aquela trama da personagem principal, que era a Hannah, ainda tinha esse apego à história dela. Já na terceira, eles mudam totalmente a configuração, então, assim, poderia até ser um spin-off, se eles quisessem fazer um derivado, porque não tem muito a ver que não sejam os personagens. Foi uma
trama meio desnecessária. Sim, uma trama desnecessária. E a quarta temporada, ela deve seguir mais ou menos nessa história também. E o problemático disso é porque ela não consegue, digamos assim, deixar esses problemáticos no passado. Ela continua errando na sua abordagem para pessoas que são jovens. Nessa segunda temporada, tem um personagem que ele sempre foi visto como vilão, ele realmente faz coisas horríveis, que ele se vai. Digamos assim, ele é afastado da temporada. E acabam querendo na narrativa, como ele é trabalhado, acaba querendo defendê-lo. E isso pra mim é muito absurdo. Não dá. Não dá pra defender, não dá pra pensar como essa série continua existindo e sendo renovada. E se você assiste, por favor, conheça outras séries. A gente vai fazer aqui. Próximo, já vou deixar um spoiler aqui pra vocês, que vai ter as melhores séries de 2019. Aproveita e vamos lá, assiste essas séries. Sim, se inscreve no nosso canal, já fica atento pro próximo vídeo pra que você dê as 13 porquês em 2019. Nós fizemos aqui as 5 séries que nós concordamos que elas deveriam ter acabado, né? Ficado pra trás. Mas agora eu te pergunto, Rebeca, particularmente, se tu pudesses acrescentar outra série nessa lista, qual série tu acrescentarias? Eu fico em dúvida entre duas séries, porque eu acompanho muito o mundo dos super-heróis, eu adoro e tal. The Boys, inclusive, ano 2019 aí arrasou. Mas Flash e Supergirl, eu realmente acho que deveriam dar uma parada. Arrow tá acabando, que foi uma série assim, das três ali eu acho a pior, infelizmente. E Flash já tem 6 temporadas, cara. Supergirl também já tá na 5ª. Então bora dar uma pausa nessas séries. Eu sei que tem muitos fãs, mas pra mim, pelo menos, já deu. Eu vou falar que nem fã agora, embora eu não seja fã dessas séries. Se essas séries acabarem, o que vai ser do universo da DC? Ah, ainda tem Titãs. Eu super apoio aí Titãs. Eu acho que é muito mais interessante. Só que aí tem aquela coisa da classificação etária, né? Então, não sei. Mas pelo menos podemos deixar só Supergirl, que querendo ou não dar uma coisa assim de diferente, porque Flash, honestamente, já pra mim já deu. E tu, Pamon, o que você acha que deveria ter ficado em 2019? O que eu acho que deveria ter ficado em 2019, ficou em 2019, olha que só. Foi Big Little Lies, que era uma série que teve uma primeira temporada excelente. E uma primeira temporada que era circular, né? Fechou em si mesmo. E eles vieram pra segunda temporada, aí trazendo o forte elenco. A gente teve a inserção da Meryl Streep dentro da história, mas acho que muita coisa que aconteceu ali ficou só injeção de linguiça. Uhum. E mais do mesmo. As tramas não conseguiram andar. A trama da Shailene, por exemplo, não andou. A trama também da Zoe, que não andou. Uhum. Ficou naquela coisa de ela vai se entregar, problemas com a mãe. Mas de verdade, como foi na primeira temporada, que as coisas iam pra frente, que a gente via o fluxo, nessa a gente não viu muito. Nem mesmo na trama da Celeste, que era a principal dessa temporada. Então, ela acabou de uma forma, pra mim, de uma forma ruim, e ficou ali mesmo. Mas diz aí nos comentários qual foi pra você a pior série do ano. E se assim, essas séries que nós citamos aqui, você não concorda, tá tudo bem. Só explica pra gente o que, que essa série tem de tão boa que a gente não conseguiu ver. Exatamente. Se você gostou desse vídeo, curta, se inscreva no nosso canal para acessar nossos próximos vídeos e até a próxima.